Você é uma mocinha, não é? É? Tome. Você gosta disso? Gosta disso, Seth? Venha, querida. Mostre o que você sabe. Fique quieto. Calma, não desmaie. Por favor, não desmaie. Vou aplicar um antídoto. Bem, Sérgio. Tem que mostrar alguma coisa melhor que isso, minha amiga. Vai, aguenta firme. Anda, me dá mais. Mais, vamos. É o melhor que sabe fazer? Verifique o pulso dele. Está subindo. Droga! Não está agindo rapidamente. Ataque, querida. Vem, vem. Como é que você é? Vamos.